Oi, turminha! Hoje a prof está aqui para trazer letrinha nova para vocês. E essa letrinha, ela vem com sons diferentes, dependendo da posição que ela vier na palavrinha. Vocês sabem que letrinha é essa? A letrinha que eu irei apresentar para vocês hoje é a letrinha R. Isso mesmo. Essa aqui é a letrinha R, que tem o som do tá? A letrinha R, caixa alta. E aqui, a letrinha R, cursiva. Isso mesmo. A letrinha R, dependendo da posição que ela ocupar na palavra, ela vem com um som diferente. Aqui eu tenho uma. Quem sabe o que é isso aqui? Alguém sabe dizer o nome deste objeto que eu tenho aqui em minha mão? Isso mesmo, eu tenho uma raquete, galerinha. Raquete. Como é que eu escrevo a palavrinha raquete? Vocês sabem como é que se escreve? Vamos lá? Vamos lá escrever a palavrinha raquete. Vamos lá, galerinha. Olha só. Raquete. Embora tenha um som de no final, ela é escrita com E, tá? Raquete. Então, a letrinha R, ela veio no início da palavra. A letrinha R, quando ela vem no início da palavra, nós pronunciamos tá? Raquete, ok? E se escreve com um R só. Toda palavrinha no início, ela é escrita só com um R. Não pode escrever palavrinhas com dois R's no início não, tá, galerinha? É errado, tá? Então, todo início de palavra que vier com um som do R no início, vai ser um R sozinho, tá? Nunca juntinho. No início não se escreve dois R's juntos. Eu tenho aqui outro objeto, que é... alguém sabe me dizer o que é que eu tenho aqui em minha mão? Eu tenho aqui, ó, uma revista. Isso mesmo, galerinha, uma revista. Como é que se escreve a palavra revista? Vamos lá? A prof vai apagar aqui e vai escrever aqui a palavrinha revista, ok? Revista. O R também veio no início, ó. Revista. Lembrem-se que não se escreve no início dois R's na palavrinha, tá? Toda palavrinha ela vai só se iniciar com um R só, ok? Revista. Agora, eu tenho aqui outro objeto, tá? Eu tenho outro objeto e esse objeto R vai vir com um som diferente. Vocês sabem o que é isso aqui que tá na minha mão? Eu tenho aqui uma tesoura. Olha. Tesoura. Ok? Olha aqui, ó, o objeto. Tesoura. Então, vocês perceberam que o R ele veio com um sonzinho diferente? Isso mesmo. Quando vem um R sozinho no meio ou no final da palavra aqui, ó, fica tá? Tesoura. A nossa linguinha treme, faz tesoura. Eu tenho outro objeto aqui, ó. Objeto não, esse é uma fruta. Olha, vocês sabem que frutinha é essa? Eu amo essa frutinha aqui, ó. É a mexerica.
Mexerica. Olha, a mexerica. O R veio aqui, ó. Vocês viram que ele fez, ó, ri, ri, que a linguinha tremeu. O R, quando ele vem sozinho no meio, ele tem o som de, tá? Tá bom? No início é, no meio, tá? Um R só. E eu tenho aqui um outro objeto, que é um paliteiro. A letrinha R também veio no meio. Como se escreve a palavrinha paliteiro? Olha só. Paliteiro. Paliteiro. Tá dando para ver aí direitinho? Então, o R, ó, ele veio aqui, ó. Tá vendo? Não veio no início, ó. Paliteiro. Vocês perceberam que o R tem outro som diferente? Pois é. Então, o R, quando ele vem no início, ele tem um som. Quando o R ele vem sozinho no meio das palavras, ele tem outro som. Agora, nós vamos ver aqui eu tenho outro aqui, ó. Alguém sabe me dizer qual o nome disso aqui que nós temos usado muito ultimamente? Eu tenho aqui uma máscara. Vamos lá? Como eu vou escrever a palavrinha máscara? Máscara. Olha o R aparecendo aqui de novo. Ele tem sonzinho diferente, ó. A linguinha tremeu. Tá vendo aí? Agora, nós temos também algumas palavrinhas que tem RR. Quando o RR ele vem no meio de alguma palavrinha, ele tem som diferente também. A prof vai apresentar para vocês agora a palavrinha que está com o objeto aqui. Alguém sabe o que é isso aqui? Eu tenho uma garrafa. Olha. Garrafa. Quando o R, ele vem no meio da palavrinha, que faz... Tá vendo? A linguinha não tremeu. Fez, ó. Ele vem com 2 R's, ó. Ele não fez... Não fez isso, ele fez... Um sonzinho brando, suave, ó. Garrafa. Garrafa. Vocês observaram aqui, ó. Veio com 2 R's no meio da palavra. E agora nós vamos aprender quando o R vem sozinho lá no final. Qual é o som dele? Eu tenho aqui em minha mão. Quem sabe o que é isso aqui? Aquele objeto que a prof usa para grampear as atividades de vocês. É o grampeador. Vamos lá? Ficou feio esse N aqui. Grampeador. Grampeador, galerinha. O R veio no final, ó. Grampeador. Ó. Quando ele vem no final, ele fica, ó. Essas são as palavrinhas que terminam com ar, I, O, U. Estão vendo? Então, aqui veio, ó, o O, grampeador. Eu tenho agora, aqui, ó, quem sabe o que é isso aqui? Eu utilizo para carregar o meu celular. Isso mesmo. O que é que eu tenho aqui para carregar o meu celular? Eu tenho um
Carregador. Como é que se escreve carregador? Carregador. Vocês observaram que aqui nós temos o RR, que a gente viu, né? Há pouco instante, logo atrás. E temos o OR. Carregador. Ó, OR. Olha o R no final, olha o sonzinho. E eu tenho aqui também o que eu utilizo para pregar as roupas lá na minha casa, ó. E aí, a mamãe também utiliza esse objeto aqui para pregar as suas roupinhas no varal? Ah, é o pregador. Eu tenho aqui o pregador. Como é que eu vou escrever a palavra pregador? Pregador. Olha aqui no final o OR. Vocês observaram? Então, nós vimos agora, galerinha, os sons da letrinha R, não é isso? O R no início, não é? Nós vimos aqui, ó, a letrinha R, né? No início, que é o Rá, Ré, Ri, Ró, Ru. O R, quando ele vem no meio das palavrinhas, né? Que ele fica como? Rá, Ré, Ri, Ró, Ru. Quando é um R sozinho, né? Ele fica Rá, Ré, Ri, sozinho, Ró, Ru no meio da palavra. Temos também quando ele vem o RR junto, né? Isso. E temos também quando ele vem lá no final da palavra, que fica ar, I, O, U. Deixa eu fazer aqui direitinho, que o espaço ficou pequeno. U. Tá bom? Tá vendo? Nós temos diversos sons com a letrinha R, vários sonzinhos, né? Eu espero que vocês tenham compreendido. Se vocês tiverem dificuldade, volta ao vídeo e vai pegando de pouquinho em pouquinho o sonzinho da letrinha R que vocês irão compreender, tá? Qualquer dúvida é só perguntar para a prof, que a prof tira a sua dúvida, tá bom? Vai lá no WhatsApp da prof, que a prof tira a sua dúvida, tá bom? Espero que vocês tenham compreendido a aulinha, tá? Compreendido o som dessa letrinha que tem vários sonzinhos e consigam fazer a atividade que a prof vai propor para vocês nas atividades que ela irá mandar para vocês fazerem, tá bom? Beijinhos, fiquem com o Papai do Céu.